Fala, seus doidos, tudo beleza? Aqui quem tá falando é Thiago Franca, estamos começando mais um Carro Vlog. Hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo incrível pra você que tem Peugeot 206 e 207. Inclusive, o tema de hoje já apareceu em algum comentário de algum vídeo específico falando sobre sistema de arrefecimento. Eu recentemente venho gravando uma pancada de vídeos falando sobre peças que compõem o sistema de arrefecimento, qual que é a importância do sistema de arrefecimento, o que, que é disso, o que, que é aquilo, como que troca isso, como que troca aquilo, como identificar problema, diversas coisas, diversos temas e assuntos falando sobre o sistema de arrefecimento. E hoje eu estou aqui com uma pecinha muitíssimo importante, que é a válvula termoestática. Essa aqui é uma peça um tanto que polêmica no mundo de Peugeot, porque tem pessoas que dizem para tirar essa peça, tem pessoas que dizem que essa peça não vale nada, mas na verdade a função dessa peça é muitíssimo importante. Ela controla a temperatura que o sistema está no momento de funcionamento. Como que funciona essa válvula? Ela fica fechada para que o carro esquente, e conforme o carro vai esquentando, você vai trabalhando e tal, ela abre e fecha de acordo com a necessidade para manutenção e mantimento da temperatura ideal do motor. A temperatura ideal do Peugeot 206 e 207, na grande maioria dos carros também, fica ali por volta de 90 graus, e essa válvula aqui é responsável por manter essa temperatura sempre nos trinques. É muito importante observar que você deve utilizar sempre fluido aditivo de radiador, você não deve utilizar água, porque água convencional, água de torneira, água da rua que seja, ela possui sais minerais e cloro que vão atrapalhar aí no equilíbrio de temperatura da água. Até porque o motor, ele passa muito calor para a água, e é normal que água convencional aconteça o quê? Quando ela é submetida a altas temperaturas, ela esquenta e evapora, coisa que não acontece quando você utiliza água desmineralizada e o fluido aditivo, que são produtos específicos para que fiquem ali mesmo recebendo calor e frio de uma maneira que vá manter a temperatura ideal do carro e do motor também. Em muitos casos, no Peugeot 206, existe um problema chamado de travamento da válvula termoestática. Ela pode travar nesse estado aqui fechada, ou ela pode travar no estado aberto. Vídeo de hoje eu tô aqui para mostrar para vocês como que vocês fazem para testar se essa peça tá funcional, se ela tá abrindo e fechando adequadamente, de uma forma muito simples. Você só vai precisar de água quente. A válvula termoestática, ela é feita de um produto cerâmico que ela expande e retrai de acordo com a temperatura. Então, se você mergulhar essa peça dentro de uma água muito quente, ela deveria abrir, e conforme a temperatura for abaixando, ela deve fechar. A ideia mesmo é que eu estou mostrando aqui, ela funciona fechada. Eu quero colocar ela numa água fervente mesmo, é só você esquentar uma água em temperatura de fervura, você vai colocar e ela deve abrir, entendeu? Você vai ver como que ela vai se comportar. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou lá pegar a água que já está esquentando no fogão e vou demonstrar para vocês se essa peça aqui, que essa peça é relativamente nova, ela deve estar funcionando, como ela deveria pelo menos se comportar. Vem comigo. Estou aqui no meu cantinho de trabalho, já peguei água quente, eu não sei se você está conseguindo enxergar, mas está saindo bastante vapor. Eu acabei de tirar essa água lá do fogão, e agora o que eu vou fazer? Vou colocar a peça aqui na água quente, você vai ver como que a peça vai se comportar. Vai vendo. Eu não sei se você consegue perceber, mas ela já deu uma retraída. Isso já permitiria a passagem de água no sistema de arrefecimento. Eu vou tentar agora colocar essa peça lá no fogão e vamos ver como que ela vai se comportar com a água mesmo mais quente ainda. Aqui, ó, como você pode perceber, ó, ela tá expandida, e isso vai ser possível passar a água aqui entre a peça. Ó, tá vendo que ela tá fechando devagarzinho, ó? Ela fechou agora, ó. Ela tá fechada. Vou colocar agora aqui na água. Deixa aqui um pouquinho, a água tá bem quente, o fogo tá aceso. Vamos contar até 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pegando aqui, ó lá, mais uma vez, ó. Tá vendo que ela tá bem aberta? Isso aqui já possibilitaria a passagem de água. E ela vai fechando conforme ela vai resfriando. Então ela tá funcionando certinho, abrindo e fechando. Ela não tá nem travada de maneira fechada ou nem aberta, né? Olha lá, fechou. Tá vendo? Voltando aqui agora para dentro do carro, só para finalizar o conteúdo, tá aí mostrado para vocês o teste da válvula termoestática. Eu espero de coração que o vapor ali da água quente não tenha estragado aí o conteúdo. Minha esposa mesmo acabou dizendo ali para mim, ah, será que não estragou ali o vapor? Eu espero que não, mas eu acredito que na hora que eu peguei ali e mostrei para vocês a passagem aqui da válvula termoestática, deu para ver certinho ela abrindo e fechando conforme ela ia esquentando ou esfriando.
Você consegue fazer esse teste de uma maneira muito simples, basta você fazer o que eu fiz e você vai constatar se ela está funcionando ou não. Se ela não estiver funcionando, basta efetuar a troca, não tem grandes segredos. Tem muitos vídeos aí no canal mostrando para vocês como é que vocês trabalham com a válvula termostática, com a carcaça da válvula termostática, você vai conseguir efetuar a troca e manutenção do seu carro sem grandes problemas. O vídeo de hoje era esse, eu queria agradecer muito você por ter assistido até aqui e agradecer também as pessoas que sugeriram esse tipo de conteúdo. É um negócio muito legal porque você pode fazer o teste de maneira simples, sem gastar dinheiro, porque é muito importante, o intuito do vídeo é sempre mostrar alguma forma de que você economize ou deixe de gastar dinheiro. Então tá aí uma forma de você efetuar o teste de funcionamento da válvula termostática do seu Peugeot 206 ou 207. Vai lembrar que esse procedimento pode ser efetuado com qualquer válvula termostática, então qualquer carro você vai conseguir pegar sua válvula termostática e testar da mesma maneira, beleza? Qualquer carro resfriado a fluido aditivo de radiador, você consegue efetuar esse teste, porque todo carro tem válvula termostática e ela é de essencial necessidade para o seu carro. Antes de finalizar o conteúdo, gostaria de agradecer muito você por ter assistido aqui mais uma vez. Deixa seu like, deixa seu comentário, me siga lá no Instagram, perfil arroba canal francamente. Adesivos oficiais do canal Francamente e do Clube 206 você consegue adquirir lá no meu site canalfrancamente.com.br. E se você quiser ajudar o canal de maneira financeira, você pode fazer uma doação em dinheiro. Quando seu bolso puder, seu coração achar que eu mereço, as doações são aceitas lá no meu Pix, que é pix@canalfrancamente.com.br. Recados dados, já acabei já metralhando tudo, o conteúdo já tá fechado. O Franca vai no Nessa, valeu, falou, um abraço. E tchau, moleque. Espero que você tenha curtido. Falou!